Fala galera, PH falando aqui, esse é o canal P-Hard. Tá aí galera, hoje eu vou trazer para vocês um vídeo bem legal que eu queria fazer há algum tempo. Esses dias, galera, eu abri minha placa de vídeo, para quem não sabe, é uma ROG Strix. E eu já tenho ela há bastante tempo. E eu queria fazer esse vídeo aqui justamente para mostrar para vocês como fazer a manutenção no RGB dela. Essas placas, principalmente a 2060, a 1060, a RX580. Esse modelo Strix, ela tem esse problema no RGB que com o tempo a fibra ótica que passa dentro dela, que leva o RGB, né, a percorrer pela placa inteira, ele passa a perder o brilho com o passar do tempo. Então eu comprei a fibra, deixa eu até tirar meu chaveirinho de keycap aqui, que o Cauê lá do canal, Cauê DFF, me deu. Então galera, voltando aqui, com o passar do tempo, vou até tentar pegar aqui embaixo para vocês verem. Que ela acende praticamente em todas as fans, até do início ao final da placa. E com o passar do tempo ela perde o brilho e infelizmente fica bem fraco o RGB, né? Fica bem feio, por assim dizer, né? A placa não tem mais aquele brilho que tinha antigamente. Então eu abri ela esses dias, troquei pasta térmica e aí eu senti a necessidade de fazer essa manutenção, porque essa placa, cara, ela é muito boa. Essa linha 2060, 1060, todas elas são muito boas. Essas placas Strix, ela tem um clock mais alto, então toda a linha dela geralmente tem um desempenho melhor. E como eu jogo Valorant, eu nunca vi a necessidade de trocar. Com as otimizações que eu faço no PC aí, pega em torno de 350 FPS e tá tranquilo pro meu monitor aqui, que é um monitor de 280. Então, galera, vamos lá para a desmontagem, né? Vou retirar a placa do gabinete. Vou desmontar e trocar a fibra aí com vocês. Então, galera, terminei de tirar ela ali do PC. E aí coloquei ela aqui em cima da minha mesa para começar a manutenção no RGB. Só que antes eu queria mostrar um pouquinho dessa placa, né? Esse modelo Strix, a ASUS sempre caprichou muito, né? Nessa linha dela. É uma placa que resiste realmente ao tempo. Já tem anos que essa placa foi fabricada. E mesmo assim, ela continua ainda bem atual, bem bonita. Hoje em dia, as placas perderam um pouquinho da qualidade de construção, principalmente na questão estética. A gente vê muita RTX aí que não tem um RGB, né? Tem uma aparência um pouquinho mais precária. E essa placa definitivamente é muito bonita. Só para deixar claro para vocês que essa daqui é uma 1060. Como eu só jogo FPS mesmo, a gente precisa mais de processador. E essa placa aqui me entrega bastante taxa de quadro em Valorant, CSGO. Onde ela acende o RGB são por essas extremidades aqui, essas cavidades. E essa placa tá muito nova mesmo. Tá aí um pouquinho dos detalhes dela para vocês antes de a gente começar aquela manutenção. Vamos lá? Então, eu vou usar aqui uma chave Philips, dessas comuns mesmo, de manutenção de celular. Acho que é bem fácil de encontrar essas chaves. A placa tem poucos parafusos para a gente remover a frente dela. São esses parafusinhos aqui, ó. Se eu não me engano, são quatro ou seis parafusos. Vou começar a remover aqui. Essa parte das fãs, elas ficam fixas no dissipador. Só sai essa carcaça que é a mais importante. Onde está a fibra aqui por trás? Thank you.
aqui, galera. Já removi aquela carcaça superior das fãs. Vou mostrar para vocês aqui agora a fibra. A fibra são esses canos, né, tubulares, e eles passam por toda a carcaça. Aqui em cima tem um circuito, e nesse circuito tem dois LEDs em cada ponta. Então esse LED ele acende aqui e aí ele transmite a iluminação por toda a placa. Isso não só as Strix, tem placas Aorus, né, a própria Gigabyte mesmo normal também tem. E com o passar do tempo ela começa a perder o brilho do RGB. Muitas pessoas acham que está dando defeito até nesse circuito, só que não é isso. É apenas a fibra. A fibra, com o passar do tempo, ela começa a pegar temperatura, né? São vários fatores que levam ela a perder o brilho com o tempo. Eu não sei dizer cientificamente o porquê. Mas ela começa a perder o brilho e aí esse brilho não se espalha por ela por completo. Eu vou mostrar para vocês aqui. Essa daqui foi a fibra que eu comprei. Eu comprei ela lá no AliExpress. Eu vou deixar depois aí para vocês quantos milímetros ela é. Pelo menos da minha placa, ela tem a metragem correta. Se eu não me engano, é 6 milímetros. Eu peguei um pouquinho mais grossa, porque eu acredito que vai dissipar melhor. Vai passar melhor essa luz. E aí eu vou remover aqui, vou comparar o tamanho, né, delas. Vou cortar e vou substituir. Para remover, é simples. A gente só precisa desencaixar dessas travas aqui, ó. Por toda a extremidade aqui, ela tem travas. Você só precisa desencaixar. Então, eu vou começar removendo aqui para vocês verem como funciona. Tentar mostrar para vocês por que a fibra não funciona mais. Com o passar do tempo ela perde a qualidade, a eficiência de transmitir iluminação. Vou usar aqui o flash do telefone para poder vocês ver como ela está funcionando atualmente. Eu coloco o flash aqui, ó. Você vê que ela ilumina apenas onde o LED está. A outra parte fica toda sem iluminação. Agora eu vou mostrar para vocês aqui a fibra nova, como que ela vai ficar. Na hora que eu encostar o LED, ela acende por completa, porque esse aqui é um pedaço bem grande, mas olha a ponta dela como fica, bem iluminada. No vídeo talvez não dê para vocês perceber direito. Mas olha só onde veio a iluminação. Então ela transmite por toda a fibra ótica. E é por isso que a gente vai trocar para ver como vai ficar esse resultado aí. Então vamos lá, continuando com a montagem. Está aqui a fibra nova. Eu vou colocar aqui a vedação de luz, que é essa borrachinha que sai assim que você remove a anterior. Você passa aqui por dentro. Ela vai ficar fixada lá na placa, na PCB onde está o LED, e não vai deixar vazar luz lá na ponta. Então a gente fixa aqui e começa assim fazer a passagem. Chegando aqui no percurso final, você pode fazer uma marcação e aí você vem com a tesoura ou com um estilete bem amolado para você fazer o corte, porque ele precisa encaixar nessa última cavidade aqui embaixo, para ela ficar bem presa.
já finalizado. A espessura deu perfeitamente, serviu. Aqui é onde ilumina o Republic of Gamers também. A malha passa, a fibra passa exatamente próximo, bem do lado mesmo desse acrílico aqui na frente. Então, eu acredito que vai dar uma iluminação bem legal. Eu vou finalizar o outro lado aqui, vou montar a placa e volto para mostrar para vocês como ficou o resultado. Então, galera, finalizei aqui, coloquei a fibra ótica, passei aqui por toda a carcaça dos dois lados. Ficou bem fixada mesmo. Gostei bastante do resultado, né? A montagem foi bem simples mesmo. Eu achei que teria até um pouquinho mais de dificuldade, mas eu creio que o mesmo procedimento seja para outras placas também que estão aí com RGB fraco. O material que sobrou aqui, sobrou assim um pedaço bem considerável. Eu acho que se eu pegar os dois pedaços aqui que eu tirei, né, e eu medir, dá para colocar até mais uma ou duas vezes ainda, se precisar trocar aí nos próximos anos. E acredito que aquele material também resista mais, porque esse aqui é mais fino. Então aquele lá até o calor também vai afetar menos. Vou montar a placa e vou ligar para a gente ver como é que ficou o resultado. Eu estou bem ansioso, porque eu nem lembro mais como era essa placa quando nova, o RGB. Ele foi apagando com os anos, com o passar do tempo. E a gente vai ver esse resultado aí já já. Galerinha, voltando aqui e olha só o resultado, galera. Nossa, melhorou muito. Talvez por vídeo vocês não consigam ver realmente como ficou forte o RGB. Realmente restaurou como era de fábrica. Eu acredito que até um pouco mais forte, porque a fibra ótica que eu coloquei, ela é um pouco mais espessa. Então a luz, ela deve se dissipar melhor. Mas ficou muito bonito. Eu apaguei aqui as memórias para vocês terem noção. Antes estava com as memórias acesas. E olha só, galera, ficou muito bonito, de verdade. Gostei demais do resultado e eu tenho certeza que ela vai me atender aí por mais tempo. Eu vou deixar o link da fibra aqui na descrição do vídeo. Espero que, se vocês gostaram do vídeo, possam se inscrever no canal. Eu tenho uma meta de chegar a 1.000 inscritos. Eu vou estar sorteando aí, quem sabe, um mouse, um teclado, um mousepad, quando eu bater essa meta de 1.000 inscritos. Para vocês, é de graça. Curtir, compartilhar e se inscrever no canal. Mas para a gente que traz conteúdo para cá, geralmente eu trago periféricos custo-benefício, é de um valor assim muito importante. Então, beleza, galera? Esse foi o vídeo aí do reparo do RGB da Asus ROG Strix. E é isso, galera. Fique com Deus e até mais. Valeu!